feliz, bata palmas. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, põe o dedo no nariz. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, diga viva. Se você está feliz, diga viva. Se você está feliz, tem meleca no seu nariz. Eca! Se você está feliz, diga viva. Olá, amiguinho, tudo bem com você? Tudo certo por aí? Vamos fazer o nosso calendário? Vamos? Vai lá, ó. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, que bom! Hoje é... Que dia é hoje, sabe? Vamos ver o nosso calendário? Vai lá! Olha que legal, pessoal! Hoje nós estamos começando o mês de setembro, então o seu calendário deve estar ainda branquinho aí, né? Sem nenhum dia pintado, porque hoje é terça-feira, dia 1 de setembro. Às vezes a gente diz também dia 1º de setembro de 2020, tá bom? Então eu vou repetir. Hoje é terça-feira, dia 1 de setembro de 2020, ok? Pinta bem bonito o seu calendário, então. Pinta bem bonito o dia 1º e logo a gente continua a nossa aula, tá bom? Muito bem, agora que a gente já viu que dia que é hoje eu quero testar quem é que consegue escutar bem e reconhecer o som dos animais. Você consegue? E agora nós vamos fazer uma brincadeira assim. Eu vou cantar um refrão, vou colocar um som e você vai ter que adivinhar que bicho que faz esse som, tá bom? Vamos lá? Assim, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse? Sabe que som é esse? Descobriu? Ah, acertou! Quem falou que é um boi? Isso mesmo, olha lá. É o boi que faz esse som, hein? Muito bem. Vamos mais uma? Vai lá, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Olha lá. Quem que faz esse som, você sabe? Ai, meu Deus. Acertou. Quem falou que é o gato, é o som do gato. Olha lá, som do gato. Muito bem. Vai lá, ó. Mais um. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Sabe que som é esse? Sabe? Ah, muito bem. É o leão, né? É o leão. Muito bem. Parabéns, ó. Tá acertando todas aí, hein? Vamos mais um? Vai lá, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Ah, esse é facinho, quer ver, ó? Qual que é? O cachorro, muito bem, o cachorro. Parabéns, ó. Mais um, tá? Tá todo mundo com o ouvido bem afiado, hein? Tô gostando de ver, hein? Vai lá.
Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Olha lá. Que som é esse? Difícil? Não é não. Sabe o que é? É o porco. Isso mesmo, o porco. Tá vendo? É o porquinho. Vai lá, mais um. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Esse é fácil, hein? Descobriu qual é? É o cavalo. Isso mesmo, é o cavalo, né? Que legal, parabéns, ó, tá descobrindo todos aí, hein? Bom, mais um, vai lá. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Esse aqui eu acho que é complicado, hein? Presta atenção, vamos ver se você vai acertar. Sabe qual é esse som? Sabe qual é? Ai, ai, ai. É um peru. Isso mesmo. É um peru que faz blu, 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 blu. Ah, muito bem, é um peru, tá bom? Mais um. Agora presta atenção, porque esse eu sei que é difícil, hein? Tem que ficar espertão, senão não vai conseguir, hein? Olha lá, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, galera? Presta atenção, ó. Alguém sabe? Sabe o que é? É a Dona Galinha! Isso mesmo, a Dona Galinha. Esse é o sonzinho que ela faz, né, durante o dia, tá bom? Vai muito bem. Ah lá, mais um, hein, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. E agora? Que som é esse, galera? Que som é esse, sabe? É um elefante. Isso mesmo, é o som do elefante. Aquele bem grandão, pesadão, né? É o elefante. Vai lá. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. E agora? Que som que é esse aqui, ó? Conhece? Conhece? É o som do carneiro. Isso mesmo, do carneirinho, tá bom? Mais um? Vai lá, ó. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. E agora? Que som é esse? Acertou quem falou que é o galo. Muito bem, é o galo. Esse é o som do galo, tá bom? O último agora, tá? O último, vai lá. Que bicho que faz esse som? Quem souber é espertão. Toda a turminha preste atenção, vamos escutar o som. Que som é esse, pessoal? Sabe que som é esse? É o som do passarinho. Isso
Isso mesmo, é um passarinho que está bem feliz cantando, não é? Muito bem. Bom, agora eu vou me preparar porque nós vamos dançar uma música muito massa, tá bom? Preparado para dançar comigo? Vamos lá? Vamos lá então, hein? Ó. Capricha, hein? Au, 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 os animais no meu quintal. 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 Lá tem uma galinha. Lá tem um sapinho. Lá tem um pretinho. Lá tem um cachorrinho. Au, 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 os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. Lá tem um gatinho. Lá tem macaquinho. Lá tem passarinhos. Lá tem elefantes. Au, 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 os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. Deus criou os animais e fez tudo para o seu louvor. Criou isso e muito mais, com muito amor. Deus criou os animais e fez tudo para o seu louvor. Criou isso e muito mais, com muito amor. Au, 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 os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. Lá tem um patinho. Lá tem o leão. Lá tem o peru. Lá tem o porquinho. Deus criou os animais e fez tudo para o seu louvor. Criou isso e muito mais, com muito amor. Deus criou os animais e fez tudo para o seu louvor. Criou isso e muito mais, com muito amor. Muito bem, galerinha. Gostaram da música? Espero que vocês tenham curtido aí, tá bom? O que eu vou fazer? Eu vou pedir agora pra você. Escolhe um bichinho que você goste, tá? Se quiser fazer mais, pode fazer. Mas escolhe um e faz um desenho bem bonito pra mim, tá bom? Faz um desenho, tira uma foto e manda aí no grupo, certo? Um beijo e até a próxima.